E hoje estamos mostrando mais um vídeo do canal de Ensino. E com duas participações muito especiais. E uma um pouquinho mais do que a outra. Um é o nosso porquinho da Índia, Roy. E o outro porquinho daqui de casa, Guilherme, do canal Pequenas Artes. E hoje vamos ensinar a colocar o na geladeira. Primeiro nós vamos precisar de tirar seu porquinho da Índia da frente. Ai, ficar gostoso. Close na bunda. de fotos, nosso coleção 3. As caras de linda dela. E umas promocionais. Precisamos de botar cola. Pode ser cola quente, cola instantânea ou cola branca mesmo. Eu vou usar cola branca. Aí você pega o imã e cola em duas extremidades da folha. Agora é só fixar. Enquanto isso, colhem atrás de quantas fotos vocês quiserem e esperem secar. Você lembra do vídeo passado que eu ensinei a fazer essa televisão? Você também pode colar Essa televisão. Televisões. Você também pode botar imãs para botar na geladeira. É assim que ficou. Espero que vocês tenham gostado. Então, isso, galera. Se vocês tenham gostado, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. O Roy disse que é pra não se esquecer de deixar o like e se inscrever no canal. Até a próxima. Tchau.